Fala aí, galerinha do YouTube, Almeida Games na área. Estamos novamente com PES 2019, galera, para fazer mais uma partida aqui da Copa do Desafio Online. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa o like, comentário. E a gente está usando o nosso segundo time aqui. A gente formou um time bola preta e montamos um outro time bola preta para revezar, para não ficar jogando offline, só online. Então, cara, não esquece do joinha, o like, a gente tá postando vídeo de PES jogando online com time normal, time níveis, o nível de força mais baixo, fazendo pack and op. Vamos fazer modo co-op logo logo pela frente. Ainda não postei, mas já joguei bastante modo co-op e vou ver como eu faço para gravar. Só não gravo muito porque os caras ficam muito zoando, meus amigos, aí sai muita besteira, por isso que eu não gravei ainda pra postar. E você que tá chegando por esse vídeo, cara, não esquece do like, não esquece do comentário e não esquece de entrar no grupo do WhatsApp, que tá no link da descrição. Seguir a gente nas redes sociais, beleza? Vamos bombar aí o Almeida Games, vamos fazer o nosso canal crescer mais e mais. E você que entrar no grupo do WhatsApp já pode ir lá me chamar, trocar o deck, logo logo a gente vai fazer amistoso com os inscritos. É isso mesmo, galera. Vamos fazer uns amistosinhos com os inscritos, vamos postar aí também. Vamos jogar co-op com os inscritos, vamos postar e tudo mais. Beleza? Eu deixei aí o começo aí pra vocês verem. Ah, galera, sem contar que eu vou fazer 100 mil GP aqui nesse vídeo, cara. Não posso esquecer disso, né? Senão a pessoa sai do vídeo e não vê a gente rodando a roletinha do Capira. Certo? 100 mil GP nesse empresário da semana aí da Champions. Estamos em busca do CR7, cara. Em busca do CR7. Mas eu vou deixar vocês também acompanhar todo o jogo da partida da Copa do Desafio Online aí. Foi uma partida bem emocionante, bem intensa e tudo mais. Mas é importante que a gente está interagindo com esse jogo. Esse jogo, como eu já postei aí, não vou ficar repetindo nos vídeos todos, mas o jogo tá muito bugado. Tem hora que os comandos não obedecem. Mano, tá ridículo o MyClub muitas vezes, né? Mas a gente gosta de jogar essa porcaria e tá sempre jogando, né? Tem gente que fala, ah, tem que parar, tem que boicotar, mas a gente gosta de jogar. Vamos parar de jogar o jogo bugadão. Vamos jogar outras coisas, mas vamos estar tá sempre jogando PES aí também. Certo, vou deixar vocês aí com a partida. Eu vou colocar ela na íntegra no final desse vídeo. A gente vai fazer um pack open ao vivo, né? Vamos fazer ao vivo com vocês para ver quem a gente tirou 100 mil GP. A gente vai gastar aí no empresário da Champions League aí, né? Que é Championship, mas é Champions League. Beleza? Já volto com vocês aí. Eu vou comentando algumas coisas no jogo conforme for acontecendo também.
Voltei aqui, galera. Sofremos uma falta aqui, batemos rapidão. Olha o que que vai acontecer, ó. Lacazette tocou aqui para mim, pro Vidal. Vidal foi, o olhinho de fundo cruzou. Quem tava lá? Lacazette fez o gol, galera. É isso mesmo. Lacazette fez o gol aí, tocou, saiu correndo e nós fizemos o primeiro gol aí. Olha lá, galera, olha o gol que eu vou tomar, olha o Salah, ó. Salah passa pelo meu time, parecendo que tá todo mundo, ó. Aí eu puxo o outro zagueiro. O cara rola pro Ronaldo aí, né? Salah, Ronaldo, os caras que eu ainda não tenho no meu time principal, né? E só sofro jogando contra eles, porque, pelo amor de Deus, o cara passa pelo meu time parecendo que tá parado, essa porcaria.
Meti o pé no Ronaldo do cara ali. Ia fazer entrar na cara do gol. Olha a cobrança de falta desse maluco, mano. Olha. Bola explodiu no travessão, cara. Cara, foi por muito pouco que eu não tomei esse gol aí. Muito pouco mesmo. Aí galera, olha isso aí, 90 minutos, cara. 90 minutos, jogo 1-1, bola com cara. Era o último ataque, o juiz deu 3 minutos de acréscimo. E olha o que que vai acontecer. Olha só. Ó, maluco no ataque. Roubei a bola, Coulibaly. Lancei. Fui na calma, ó. Fui tocando. Na calma. O maluco foi tirando o zagueiro. E a gente foi, ó. Olha isso, galera. Último lance, velho. Imagina você tomando um gol desse. O que que você faria? Fala pra nós aí. O que que você faria? Último lance do jogo, cara. O cara deu essa vacilada aí. E aí a gente fez o gol da vitória. 2-1, mas você viu que o jogo bugado? Os caras perderam uma chance clara. Meus caras só tocando bola errada. Ué. Konami, isso chama. Mas vamos pro pack up lá, galera. Vou voltar no pack up com vocês. Voltando no pack up, galera. Depois de vocês viram minha partida, vamos rodar aqui, ver quem vai vir. Estamos rodando o um empresário da Championship. Quem que é? Ixi,
Vamos ver essas bandeirinhas que a gente não sabe nem de onde é. Bola dourada. Ixi, goleirão. Musglera? Musglera. Sei lá quem. Eu acho que eu já tirei esse cara bugado, velho. Bola dourada. Vamos lá, mais uma bolinha. Ó, a gente rodou a primeira lá no último vídeo e rodou mais um aqui. Vamos rodar 100 mil GP aqui, galera. 100 mil GP pra gente ver se a gente tira jogadores bons. Tomara que venha um jogador bom. Vem, jogador da França. É francês. Bola preta, galera. Ih, a goleiro. É o Buffon, galera. A gente tem o Cech. Podemos, né? O Buffon que foi atualizado aí, a face dele tá bonitona, olha lá, ó. Cara dele perfeita. Buffon chegou aí no Almeida Games. Com ele mais duas bolinhas pratas. Normal, já foi 50 mil, galera. Vamos lá para mais 25 mil GP. Lembrando que nós vamos rodar 100k aqui, galera. 100k. Mais um bola preta, será? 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 Boa da Itália, é o Ronaldo, galera! Não é o Ronaldo, mas é um bola preta. É o. Como que é o nome desse maluco? Hamsik? Hamsik, é isso mesmo. Hamsik, bola preta, galera! Isso aí. Mais 25, mais um bola preta, cara. Essa... Oi, outro bola preta lá, mano. Fekir. Fekir ali, ó. Outro bola preta, cara. Show de bola, aí sim. E vamos para os últimos 25, cara. Não esquece, você que é inscrito, não se esqueça de se inscrever, deixa o like, o comentário, que a gente tá sempre postando vídeo. Tiramos dois bola, três bola pretas nesse vídeo. Bola do. Quem que vai vir? Bola preta de novo. Outro goleiro. E é o Alisson, cara. O Alisson a gente já tem. Beleza, galera? Não esqueça de se inscrever, deixar o like, o comentário, que a gente tá sempre postando vídeo de PES 2019 na resenha com vocês. É nóis, valeu e fui, galera!